Atenção, apresentadores, grande campeonato nacional, cavalo, pelagem pampa. Apresentação imediata no paddock. Atenção para o resultado do julgamento. Grande Campeonato Nacional Cavalo 2012. Segundo reservado, grande campeão nacional, Cavalo 2012. Número. Agora você vai escutar, tá? Que eu vou dar o resultado, cara. Meia, 266, pensamento da província. Campeão de 4 jets e gazela da província. Criador, Nino Vander Vieira. Expositor, ZCM Agropecuária Limitada de Joanópolis, São Paulo. Apresentadores, Roque Carlos Nogueira Júnior, Benedito e Edson Manuel. Primeiro reservado, grande campeão nacional, Cavalo. Número. Marcelo do Torquato, de Belo Horizonte do Campo Alegre, em Mangaba do Torquato. Criador, Bruno Grosjean Luqueira. Expositor, Fernando Perrusso Vivalei, de Batatais, São Paulo. Apresentador, Donaldo Silva. Grande campeão nacional Cavalo 2012. Número. Deu 42. Em Kisasa, Mangalaga. Criador, Ronaldo Andrade Michuete. Expositor, Eduardo Henrique Souza de França, de Pedro Leandro, Minas Gerais. Apresentador, Ronaldo. Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo!
Convidamos o presidente da associação, presidente e criador de cavalo da raça Manga Larga, o senhor Mário Alves Barbosa Neto, para fazer a entrega do prêmio. Grande festa da raça Manga Larga. 34ª Exposição Nacional. Patrocínio Chevrolet, Chevrolet S10. Carregada de histórias, movida por desafios. Budweiser, Crisate, representante Ambev para Frank e Região. Ouro Fino, Saúde Animal. Ações Socio e Unimed. Apoio Prefeitura Municipal de Franca. Transmissão ao vivo via internet pela Ross Brasil, a mídia oficial do cavalo. Chamada a pista.